Que prazer, que alegria podermos começar mais um programa Reflexão aqui na sua TV Grand Dourados. E o programa Reflexão de hoje vai abordar acerca da Semana Nacional do Trânsito. Dourados só terá um trânsito melhor a partir do momento em que toda a sociedade, toda a população se conscientizar que a responsabilidade é de cada um de nós. A responsabilidade é do pedestre, é do ciclista, do condutor de veículo, seja de alguém que leva apenas o seu filho à escola ou aquele que leva a vida dirigindo no trânsito da nossa cidade. No programa de hoje, dentro da Semana Nacional do Trânsito, nós vamos entrevistar o Sidão, que é do Detran, vamos entrevistar também o Mito, que é da Getran, e outras pessoas que estão no dia a dia aqui no trânsito da nossa cidade. Faremos algumas entrevistas com motoristas, com pedestres, e queremos trazer para você informação de como anda o trânsito na nossa cidade. Agora vamos conhecer um pouquinho das empresas que apoiam o programa Reflexão e voltamos com o nosso primeiro entrevistado de hoje. Solar Arquitetura e Engenharia atua no segmento de incorporação residencial, construção civil, projetos e sistemas executivos de lajes e fundações. Com mais de 2 décadas de atuação, é uma das empresas mais tradicionais que ajudam a construir Dourados, mantendo o compromisso permanente com qualidade, transparência e respeito aos funcionários, fornecedores e clientes. A Solar conta com equipe própria e bem treinada para atender às necessidades da sua obra. É a melhor opção em lajes pré-fabricadas e sistemas executivos em fundações tipo strauss e escavadas, com equipamentos próprios e suporte técnico, garantindo a qualidade da execução. A Solar está localizada na rua Monte Alegre, número 2115. Solar Arquitetura e Engenharia, tradição e pioneirismo em Dourados. A Camapi Motores já está há 14 anos no mercado, oferecendo serviços de injeção eletrônica, reparação automotivas, autoelétrica, manutenção de freios, suspensão, retífica de motor, câmbio e direção hidráulica. Camapi, sua representante exclusiva da Bosch Car Service em Dourados, oferecendo também serviços de mecânica, acessórios e peças em geral. A Camapi Motores conta com profissionais capacitados que garantem o seu atendimento e conforto. A Camapi fica na rua Rael Bonfacher, 486. Mais informações, 3425-5113. Qualidade e garantia é o que você procura? Então venha para a Camapi Motores. Paladar Restaurante, no almoço buffet variado, com churrasco de domingo a sexta. Aos sábados, feijoada completa. Paladar Restaurante, Avenida Presidente Vargas, 725, fone 3411-8811. Estamos aqui no programa Reflexão de hoje, em plena Joaquim Teixeira Alves, em frente ao Banco do Brasil, com o nosso amigo Aparecido Dias Duarte, que é gerente da Agência Regional de Trânsito em Dourados. Nosso amigo Sidão, é um prazer ter você aqui para falar nessa Semana Nacional do Trânsito. Sérgio, o prazer é todo nosso aqui da Agência de Trânsito Dourados, tanto como do Detran do Mato Grosso do Sul, e estamos à disposição aí para orientar e responder as perguntas aí pertinentes à nossa pessoa e ao Estado. Sidão, em relação à nossa cidade de Dourados, é a primeira cidade, é a maior cidade do interior de Mato Grosso do Sul, nós costumamos dizer isso, e é uma cidade que cresce em percentual a cada ano de novos veículos sendo ali vistoriados e emplacados pelo Detran. Qual é o crescimento que nós tivemos aí nesse último ano de 2015 em relação a 2014? Eu tenho os dados aqui, Sérgio. Inclusive, o ano de 2014, nós tínhamos uma frota de 126 mil, de janeiro a agosto, 126.278 carros.
De janeiro a agosto de 2015, nós temos uma frota de 132.601. Então, quer dizer, nós aumentamos a nossa frota em Dourados em quase 6%. Então, isso aí, mais ou menos 7 mil veículos. Se aumentam 7 mil veículos ao longo de um ano, é natural nós entendermos que também há um aumento de incidentes de trânsito ou de acidentes, né, no trânsito, e parece-me que a perspectiva é justamente diferente. A que se deve isso? A estatística nossa mostra. O que que ela mostra? O ano passado nós tivemos, em 2014, janeiro, tudo o que nós vamos falar é de janeiro a agosto, tá? Nós tínhamos 1.536 acidentes, contra esse ano 1.544. Nós tivemos um aumento de 1%. Só que, em troca, nós tivemos, na nossa estatística, de vítimas fatais, nós tivemos uma diminuição de 41%. Foram 41 ano passado, de janeiro a agosto, contra 24 esse ano. Então nós tivemos uma diminuição aqui de 41%. Então não é o ideal, mas com o aumento da frota e com a fiscalização mais assídua, tanto da Getran, quanto da Guarda Municipal, quanto da Polícia Militar, nessas blitz, nessas paradas, na fiscalização. Então, graças a Deus, nós tivemos uma diminuição aí, que é o principal aí, que é a vítimas fatais, em 41%. Lógico que o ideal seria nenhuma vítima fatais, mas com o aumento da frota. Hoje, de segunda a sexta-feira, transita na cidade de Dourados, por ser um polo da região, que atende em torno mais ou menos de 35 municípios. Hoje nós gira aí mais ou menos de 150, 160 mil veículos. Então hoje nossa frota está com aproximadamente 133 mil veículos, mas como vem muita gente de fora, por exemplo, dos municípios vizinhos, tanto para a universidade, como para o supermercado, material de construção, então ela dá uma inchada. Mas o que a gente orienta para o nosso motorista de Dourados é que tenha um pouquinho de paciência, que tenha uma paciência com o pessoal de fora, e orienta, respeita aí a sinalização, a legislação da cidade, para nós continuarmos abaixando essa estatística, que graças a Deus, conforme mostra hoje, a diminuição aí foi de 41% de vítimas fatais, mais de 6% em ferido, então é um número aí significante. Devemos muito sair a parte de fiscalização, as campanhas nossas nas escolas, nas empresas, e vamos continuar empenhado a ver se a gente consegue baixar mais um pouco. Muito bem, então é algo para nós comemorarmos a atuação, o trabalho sendo realizado, a diminuição, inclusive, do número de acidentes e, consequentemente, com a prevenção vem também a diminuição do número de multas, porque o motorista vai ficando mais consciente. Eu gostaria de saber, Cidão, você que vivencia o trânsito manhã, tarde, noite, nas conversas com as pessoas, aonde quer que você esteja, o assunto geralmente que as pessoas perguntam para você é o trânsito. Em relação a esses acidentes de trânsito, qual é o maior índice que nós podemos atribuir nesses acidentes? É o alcoolismo? É a velocidade exagerada? É o desconhecimento das pessoas que vêm de fora de outros municípios e estranham o trânsito de Dourados? A que se deve esse número que ainda pode ser diminuído? Eu sempre comento nas minhas entrevistas. Eu acho que o principal fato, talvez, é a educação de trânsito. Eu acho que é a consciência que você tem que ter, é o respeito com a legislação, com as regras de trânsito. Então, o grande índice hoje de acidente, o maior nosso hoje em Dourados, são os motociclistas, que são os mais vulneráveis. É o para-choque dele, é o asfalto. Então, o que a gente recomendaria para o pessoal que circula hoje na cidade de Dourados de moto, que respeita a sinalização, respeita a velocidade da via, porque o grande índice de acidente hoje nosso, não, eu acho que não é só Dourados, eu acho que é no estado, eu acho que é no país, é um motociclista. E lógico que o álcool é um fator também que eleva nossas estatísticas, quanto a pessoa não habilitada porque não tem conhecimento. Então é umas coisas que as pessoas têm que começar a conscientizar, e a nossa autoridade está cobrando, está sendo rigorosa, e nós no Detran também. Pegou uma pessoa não habilitada, nós cobramos tudo que tem que ser feito, tem que ser punido. Outra coisa, o álcool, nós estamos
afinco para coibir esse hábito, esse costume de beber e dirigir. Então, o que nós orientamos, porque as pessoas talvez acham, mas não tem problema, eu vou lá daí 21 dias, 15 dias, vou lá e libero meu carro, e natural. Não, o problema dele vai ser depois. Ele vai responder tanto criminalmente como administrativo no DETRAN. Ele pegando uma suspensão aí de um mês a 12 meses, o álcool é 12 meses de suspensão. Então, o que a gente orienta as pessoas aí, que respeita a sinalização da via, a legislação, para ele não ter dor de cabeça. E hoje, outro problema que eu até vou aproveitar a oportunidade para dar um alô, esse pessoal que tem moto com 150 cilindrados dourados, que não é documentada, hoje a fiscalização está abordando, está levando essas motinhas do Paraguai, está infestando a cidade, infestando. Então é um veículo que ele não tem segurança nenhuma, porque não paga um seguro obrigatório. Ele vai bater, ele envolve num acidente, ele não tem cobertura nenhuma. Então a gente orienta, quem tem esse tipo de veículo, se for menos de 50 cilindrada, vai ao DETRAN nacional, para a gente estar orientando e estar regularizando a situação dessas pessoas. Ele tem que ser habilitado, e o veículo dele tem que ser emplacado, para não ter dor de cabeça. Se for do Paraguai, infelizmente entrou, não precisa ir, porque não libera mais. Então, isso aí vai ser como em ser vivo, isso sai, amassa, tem uma prensa, vai amassar tudo e vende por quilo. Então, orientação, quem não comprou, e talvez tenha intenção de comprar uma motinha do Paraguai, essas motinhas do Paraguai, que não compensa talvez regulamentar isso aí. Então, orienta, vai no DETRAN, vai lá, estamos à disposição para conversar, para saber o que pode, o que não pode, tá bom? Cido, quero agradecer em nome do programa Reflexão aqui na TV Grande Dourados todas essas orientações que você nos traz no programa de hoje, que faz parte da Semana Nacional do Trânsito aqui em Dourados. E com tantas orientações, qual é a sua mensagem que você deixa para o nosso telespectador do programa de hoje? Eu gostaria de agradecer a oportunidade. Sempre eu sou convidado, rádio, jornal, TV, a gente sempre está de pronto atender, porque a gente leva a mensagem para o povo. E o que eu gostaria de deixar, a minha mensagem, é que as pessoas respeitam a legislação de trânsito, a velocidade da via, e que não ande com o seu veículo aí quando bebe, sem habilitação, que vai ter uma dor de cabeça. Então eu gostaria só de agradecer a oportunidade aí, e estamos à disposição. A hora que precisar de um bate-papo desse, estamos em pé e à ordem. Estamos fazendo uma entrevista aqui sobre a Semana do Trânsito em Dourados. Na sua visão, como é que está o trânsito em Dourados hoje? Tá bom, melhorou bastante com as sinalizações das ruas e com faixas de sinalização, melhorou bastante. Nós sabemos que houve até redução do número de acidentes. Isso o senhor está falando em relação também à sinalização, que melhorou. O senhor vê algumas infrações no trânsito que costumeiramente dirigindo, o senhor vê outras pessoas fazendo? Não, diminuiu bastante. E os acidentes às vezes é causado mais por imprudência ou do acidentado ou de quem causou o acidente, principalmente bicicletas e motocicletas. Mas o motorista também tem que ter bastante cuidado, o motorista de veículos. Nós gostaríamos de saber qual é a sua visão acerca do trânsito hoje em Dourados. Eu acho que o que temos visto é que tem mais carros do que habitualmente tinha. Isso é fruto do comércio de automóveis, da expansão do país, enfim. Mas de resto, acho que comparado a outras cidades, é bastante ordenado, eu diria. Como é que está o trânsito hoje em Dourados? Rapaz, para mim está bom. Para mim está bom. Trânsito está bom. O senhor tem alguma sugestão? Não, para mim está bom. A respeito do trânsito de Dourados, eu acho que tem muita falta de educação, tanto da parte de quem é motorizado e dos pedestres também, né? As pessoas aqui, eles são muito sem paciência e às vezes o sinal está aberto e eles querem passar, entendeu? Aí você tem que esperar, e quando você espera, as pessoas que estão atrás já não têm paciência, começam a buzinar, entendeu? Eu acho que deveria ter um pouco mais de paciência. Essa paciência pode ser traduzida também pela palavra educação no trânsito? Exatamente, o que não tem aqui em Dourados, não tem. Estamos aqui com o Ari, ele que é mototaxista, e eu gostaria de saber, Ari, há quanto tempo você está nessa função de mototaxista?
Já está há 15 anos. Nesses 15 anos pilotando uma moto, como é que você vê o aumento do número de veículos, a mudança do trânsito de Dourados? Ah, aumentou bastante, né? Agora a mudança do trânsito continua sempre meio engarrafado, né? Meio parado, assim, meio devagar o trânsito. Mas em quantidade de veículos, quando nós começou e hoje, aumentou uns 100%. Correto. E nós já tivemos entrevista com o Sidão e também com o Mito, e justamente eles justificaram esse aumento do número de veículos. E também a questão dos acidentes, que envolve muitos motociclistas. Aqui você acredita que precisa ser mudado na nossa cidade para que vocês, motociclistas, tenham condições de um melhor trabalho na sua atividade e os outros que não são mototaxistas, mas que pilotam as suas motos? A primeira coisa é teria que consertar as ruas, tirar os buracos. Os buracos evitam muito acidente, né? Se tirar os buracos. Agora, com essa rua cheia de buraco aí, não está resultando quase nada, que só estão pintando as ruas, não adianta nada pintar. O negócio é tampar os buracos, né? E a sinalização, esse sinaleiro aí, né? Sincronizar eles, porque você anda no sinaleiro, você sai daqui 100 metros, fecha um, aí abre o outro, quando você chega já está fechado, o fluxo não vai. Fica tudo parado, né? O fluxo de carro. Muito sinaleiro em cima do outro, sem ser sincronizado. O que é que você acredita que tem que ter de mudança no trânsito da nossa cidade? Eu acho mais cuidado com os motoristas, os pessoal que dirigem carro, né? Porque às vezes eles não respeitam a gente. Sinceridade. Eu acho que precisa de mais respeito aos motociclistas. Para a pessoa que pilota a moto, às vezes ela tem dificuldades em relação à mobilidade, a asfalto e outras coisas mais. O que é que você acredita que deveria ser melhorado na cidade para facilitar a vida do motociclista? Eu acho que as ruas estão muito cheias de buraco. A sinalização também precisa mais, né? Eu acho que é isso. Solar Arquitetura e Engenharia atua no segmento de incorporação residencial, construção civil, projetos e sistemas executivos de lajes e fundações. Com mais de 2 décadas de atuação, é uma das empresas mais tradicionais que ajudam a construir Dourados, mantendo o compromisso permanente com qualidade, transparência e respeito aos funcionários, fornecedores e clientes. A Solar conta com equipe própria e bem treinada para atender às necessidades da sua obra. É a melhor opção em lajes pré-fabricadas e sistemas executivos em fundações tipo strauss e escavadas, com equipamentos próprios e suporte técnico, garantindo a qualidade da execução. A Solar está localizada na Rua Monte Alegre, número 2115. Solar Arquitetura e Engenharia, tradição e pioneirismo em Dourados. A Camapi Motores já está há 14 anos no mercado, oferecendo serviços de injeção eletrônica, reparação automotivas, autoelétrica, manutenção de freios, suspensão, retífica de motor, câmbio e direção hidráulica. Camapi, sua representante exclusiva da Bosch Car Service em Dourados, oferecendo também serviços de mecânica, acessórios e peças em geral. A Camapi Motores conta com profissionais capacitados que garantem o seu atendimento e conforto. A Camapi fica na Rua Rael Bonfacher, 486. Mais informações, 3425-5113. Qualidade e garantia é o que você procura? Então venha para a Camapi Motores. Paladar Restaurante. No almoço, buffet variado. Com churrasco de domingo a sexta. Aos sábados, feijoada completa. Paladar Restaurante. Avenida Presidente Vargas, 725. Fone 3411-8811. What about a dream when a kingdom come? Peace on earth and his will be done. What about... Nós vamos conversar agora com o engenheiro civil Ahmed Hassan Gebara, conhecido por todos como Mito. É um prazer falar com você sobre o trânsito em Dourados. Prazer é todo nosso da Getran, estamos aqui para orientar, fiscalizar e melhorar o trânsito em Dourados. Mito, dá pra gente aqui um panorama de como está o trânsito em Dourados em relação ao número de veículos que são de Dourados, daqueles que vêm de outros municípios e hoje, como que nós podemos dizer para o nosso telespectador que está o trânsito em Dourados? Ah, quando foi criada a Getran, em 2011, vinculada à Secretaria de Serviço Urbano,
O prefeito, quando ele entrou na prefeitura em 2011, a preocupação dele foi o trânsito, a mobilidade urbana, a sinalização e outros órgãos melhor que podemos fiscalizar e orientar a população em geral. Numa pesquisa do Detran agora, que nós tivemos recente, que eu tive junto com o Aparecido Santos lá do Detran, o Sidão, ele me forneceu agora que final de agosto de 2012, final de 2012, dezembro de 2012 até agosto de 2015, 2 anos e 8 meses, em dezembro de 2012 tinha 111 mil veículos registrados em Dourados. Hoje nós temos quase 136 mil veículos. Então, nesses 970 dias nós somos engenheiros, fazemos o cálculo da conta, emplacou 20,5 veículos por dia, sábado, domingo e feriado. Então, aumentou muito o nosso veículo da cidade, só de Dourados, fora os que vêm da região que cai no Cone Sul, 38 municípios aqui, que cai circula em Dourados de 8 mil a 12 mil veículos, fora quase 25 universitários que tem um carro, tem uma bicicleta, tem uma moto, o pedestre. Então isso tudo é contato com a população do Dourados. A gente está fazendo um trabalho de sinalização, orientação, melhorando o trânsito, modificando ruas, recapeando várias ruas principais. A gente vem com sinalização já subsequente para poder melhorar o trânsito do Dourados. Em relação a tudo isso, essa infraestrutura que já está sendo feita no trânsito de Dourados, uma das questões também que são importantes é em relação à orientação, prevenção e às multas. Hoje em dia, em que consiste o maior número de infrações de trânsito que a Getran tem fiscalizado? Então, nossos agentes, eles são escalados para vários pontos da cidade. Equipe de manhã e à tarde, e a equipe de noite faz a orientação, a fiscalização da sinalização noturna para não poder atrapalhar o nosso trânsito douradense, principalmente no centro de Dourados. Então, nossa maior preocupação hoje são o avanço de sinal vermelho, cinto de segurança, que salva muita vida, você vê as pesquisas hoje aí a nível de Brasil, e falar no celular. São as três que estão mais atuadas durante o mês. Se nós conversarmos com as pessoas, com os motoristas, eles estão sempre dizendo que o trânsito está ficando cada vez mais caótico, um trânsito mais complicado em relação ao número de veículos principalmente. Mas isso é fruto de uma cidade que é a primeira cidade do interior do estado de Mato Grosso do Sul e que recebe essa quantidade de motoristas todos os dias. Agora, em relação ao número de mortes, em relação ao número de acidentes, nós podemos ter em 2015 já um comparativo com os anos anteriores. Como é que está essa questão do comparativo de 2015 aos anos anteriores? Tá. Então, como eu disse, foi criado em 2011 a preocupação do prefeito Murilo, a Getran. Agora, em 2014, foi mandada uma lei para a Câmara de Vereadores, foi aprovada a diretoria e a presidência, que está fazendo um ano e meio isso. Então, sempre a preocupação do prefeito está melhorando o trânsito Dourados. E tem mais uma, agora na outra pesquisa que tivemos também em relação a 5 primeiros meses de 2015, em relação aos 5 primeiros meses de 2014, tivemos 26 óbitos em Dourados, caiu para 16 óbitos, então tivemos uma redução de 46%. É um trabalho que a Getran, junto com o prefeito Murilo, que a preocupação de ter um trânsito seguro, sinalizado e cada dia melhor. Sempre, sabemos que tem que sempre estar fazendo todo dia para a segurança do trânsito, para a população, para as pessoas que vêm de fora, porque é uma cidade que, igual eu disse agora há pouco, 38 municípios caem todo dia aqui no Dourados, de 8 a 12 mil veículos. Então a nossa sinalização não para, a preocupação com o trânsito é enorme na cidade de Dourados. Esses veículos que vêm de outros municípios e cometem as infrações aqui dentro do trânsito de Dourados, seja dirigindo, falando ao celular, ultrapassando ali o sinal vermelho, estacionando em locais proibidos, a multa aplicada pela Getran em Dourados, ela chega até a pessoa num outro município? Sim, se tiver o endereço certo, correto, chega. Eu não sei se a pessoa muda de endereço ou o endereço não bate, mas geralmente todas as multas chegam pro motorista lá, porque ele tem um prazo para ele recorrer, justificar, para poder verificar se está certo ou errado ou não. Nesta semana do trânsito que nós estamos vivenciando, muitas atividades estão sendo feitas nas escolas, junto às comunidades. Qual é o seu recado que você passa para os nossos telespectadores em relação à Semana do Trânsito e ao cuidado no trânsito de Dourados? Então, a semana é nacional, né, de 18 a 25. Seja você a mudança no trânsito. Se você, motorista, pedestre, ciclista, motociclista, não fazer a sua parte,
cada um respeitar a via, a sinalização, a placa, o semáforo, nós vamos ter menos óbitos, menos acidentes, menos a pessoa indo para os hospitais com locomoção, como vou dizer para você, tem muitas pessoas que ficam de cadeia de roda, locomoção provisória. Então, cada motorista fazer a sua parte, seja você mudança no trânsito, nós vamos ter um trânsito mais seguro e menos acidente. Mito, Dourados tem crescido muito e uma das coisas que a população sempre cobrou é em relação ao parquímetro de Dourados. Que mudanças nós tivemos nesses últimos tempos agora e o que se pretende em relação ao estacionamento na área central da cidade? Então, nós estamos agora, nós vamos ampliar para, temos 1.219 vagas, vamos ampliar para 3.000 vagas e vai ter um edital agora em novembro. Tá? E esse parquímetro que existe hoje aqui na nossa frente aqui, ele vai ser mudado com uma tecnologia, com TouchScreen, você vai comprar pela internet, então vai ser um equipamento avançado, atualizado de hoje. E sobre as vagas de idoso e acessibilidade, a pessoa tem que respeitar, porque muitas vagas não são respeitadas. Então, para você usar a vaga de acessibilidade de idoso, você vai lá na Getran, leva seus documentos pessoais, a tua foto, nós fazemos a carteira na hora. E a pessoa, mesmo usando a carteira no painel do carro, ele tem que usar o parquímetro. Então, provavelmente até começo de fevereiro, começo de março do ano que vem, nós vamos estar implantando esse parquímetro em Dourados, que vai aumentar de 1.219 vagas para 3.000 vagas, inclusive as motos. Tá? Em relação, Mito, à questão da acessibilidade, transporte coletivo em Dourados, nós sabemos que há cerca de praticamente um ano e pouco atrás houve toda uma mobilização, ocuparam a Câmara Municipal, era um movimento pelo passe livre e todas essas questões aí foram encaminhadas através do projeto de lei, da discussão na Câmara de Vereadores e hoje já se visualiza algo novo em Dourados. Chegaram cerca de 19 ônibus novos, né? Temos aí também algumas novidades. Eu gostaria que você contasse aqui para o nosso telespectador. Isso é mais uma preocupação do prefeito Murilo, de estar implantando esse mobilidade urbana, nova mobilidade urbana para Dourados, através do transporte coletivo, que chegou aos 15 ônibus novos, que já está sendo usado pela população desde comecinho de julho. Agora chegou, começo de agosto, agora chegou mais 4 ônibus de 14 metros, trucado, com ar-condicionado que vai fazer a cidade universitária. E agora, até final do ano que vem, estamos implantando um terminal de transbordo no começo da Mercedes Pires, descendo o Monumento do Colono, e um aqui no Parque do Lago também, um transbordo que vai fazer a integração na Mercedes Pires, vai chegar mais 4 ônibus articulado com ar-condicionado para fazer esse atendimento. E nosso sistema também hoje é integrado, a pessoa compra através do cartão, ele desce qualquer ponto da cidade e ele já pode entrar no outro ônibus. Nosso terminal que existe hoje tinha 1.200 a 1.500 pessoas por dia passando na roleta. Hoje diminuiu para 300, porque a pessoa faz a sua integração em qualquer ponto da cidade. E por isso que nós aumentamos a faixa amarela na Marcelinho Pires, por exemplo, na Igreja do Relógio, ali perto da Tostino Catanhão, aumentamos a faixa amarela para poder caber os ônibus, porque os ônibus estão ficando mais tempo ali para poder carregar a pessoa descer e subir no ônibus, que não precisa mais usar o terminal aqui de integração que estava tendo na Onofre Pereira de Matos ali. Outra questão também, muitas pessoas utilizam o aeroporto, né, recebendo parentes ou mesmo viajando. E qual é a relação hoje do aeroporto de Dourados com a Getran? Então, nós gerenciamos a parte do aeroporto, né? Temos 5 voos diários, 3 para Campinas, 2 para Guarulhos. E cada dia que passa, cada mês que aumenta a quantidade de passageiros usando frequentemente a nosso aeroporto, que engloba também esses 38 municípios. Hoje você vai lá, tem estacionamento para a pessoa que vai viajar, tem uma estrutura lá, tá colocando ar-condicionado no saguão que não tinha, o prefeito Murilo aumentou a parte de embarque, então está chegando uma esteira nova agora para entrega das malas. Então o trabalho do prefeito Murilo sempre está melhorando a cidade para a população de Dourados e da região do Cone Sul. Mito, quero agradecer aqui a sua participação no programa Reflexão de hoje e desejar para você muito sucesso na condução, na direção da Getran. Muito obrigado, esse é um trabalho do prefeito Murilo junto com a Getran para a cidade de Dourados. Estamos aqui com o reverendo pastor Faustino, ele que é da Igreja Metodista e também é contador, tem escritório de contabilidade. O senhor está aqui há muitos anos em Dourados.
que avaliação o senhor faz desde o período em que o senhor começou aqui a andar no Trânsito Dourados até o período de hoje? Bem, já estamos aqui há 42 anos praticamente e pegamos assim uma época bem difícil, quando não tinha asfalto, não tinha nada. E hoje nós estamos vivendo de uma forma muito melhor, porque a cada dia que passa a gente percebe que há uma novidade positiva. Alguma coisa de nova está sempre sendo realizado para o nosso trânsito. Ainda falta muito, mas estamos a caminho. Dentro da sua fala, ainda falta muito. Eu gostaria que o senhor enumerasse pelo menos duas coisas que o senhor gostaria ainda de ver aqui implementado no Trânsito Dourados para facilitar as pessoas, seja o pedestre, o ciclista, o motociclista, aquele que é o motorista do veículo. O que o senhor acha que tem que realmente acontecer? Eu creio que uma das coisas que nós precisamos é uma educação de trânsito. O nosso trânsito ainda é muito perigoso. Você pode fazer uma visita nos hospitais e você vai perceber o número de pessoas que sofrem de acidentes no trânsito. E isso é algo que precisa realmente ser reavaliado dentro de educação do trânsito. Eu acho que seria uma das coisas fundamentais. Na sua avaliação, como é que está o trânsito da nossa cidade? Eu penso que melhorou bem, viu? Nós tínhamos um trânsito mais caótico. Hoje eu acho que está mais organizado, temos bastante semáforos, as ruas já foram melhoradas, a sinalização. Eu acho que o Murilo está de parabéns, que realmente a gestão dele, eu que sou douradense, eu acho ótima a gestão dele. Na sua visão, o que você acredita que ainda precisa ser feito para melhorar ainda mais? A cidade está crescendo dia a dia, né? E sempre vai surgindo alguma coisa que vai ter que ser melhorada, né? Eu acho que está indo bem, está bom. Conforme vai melhorando, vai aumentando, as ruas vão precisando de mais pavimentação, algumas mais recapagem para melhorar. Tem série de coisinhas que ainda tem que se fazer. Claro, eu acho que tinha era muito serviço para se fazer, né? Então nunca acaba, né? Na sua avaliação, como é que está o nosso trânsito? Acho que tem que separar aquilo que a cidade oferece de infraestrutura e o comportamento do motorista. A infraestrutura até que está boa. Tem uns buracos que às vezes passa raiva, você não vê quando chove, mas o maior problema é o cidadão no carro. Com toda a sinceridade, é um absurdo que você passa aqui, tem hora. A falta de respeito, de olhar para o outro, tem mais com carrinho de bebê querendo atravessar a rua, o cara não para por nada. Se você para o carro para deixar um pedestre andar, o carro atrás de você vai buzinando, vai enchendo paciência. Olha, a falta de respeito do cidadão não tem tamanho não. Eu realmente acho que ali o motorista está com zero aqui em Dourados. Então, na sua avaliação, ainda falta uma melhor educação dos motoristas e em relação aos motociclistas, aos ciclistas que caminham também, na sua avaliação, precisa de uma melhor educação? Olha, muito. Tem que melhorar demais. O motorista é muito irresponsável aqui em Dourados. Precisa ser educado mesmo. Estou vendo, a gente trabalha com jovens e se vê o processo de fazer uma carteira, eles pegam nada de aula. Ou seja, você faz a carteira, mas na verdade você nunca foi educado a dirigir dentro da cidade, né? De respeitar todo mundo. Isso é um processo que demora. Então ali, tinha que começar ali, né? Na própria educação do motorista futuro. Ali falta muito. Nós estamos aqui com o Christian, que é também alguém preocupado com o trânsito e é gestor na questão do trânsito no município de Dourados. Christian, dentro do seu trabalho, a sua atuação, qual é o principal papel, qual é a principal ação desempenhada no seu setor? O principal papel é na escola, com a educação, né? Com campanhas, com palestras, né? Com vários instrumentos que levam a conscientizar a criança, né? Ou o adolescente, até mesmo aqueles que estão já no ensino médio, quase que para ter acesso à sua CNH. Então nós acreditamos que
da escola, né, estão pessoas que precisam ser conscientizadas, pois elas serão futuramente, né, os condutores das vias, né, e é o grande fator hoje que provoca os acidentes de trânsito, que é a falta, né, da conscientização, da educação em relação às regras, né, que regem o trânsito. Dentro desse trabalho de conscientização nas escolas, principalmente com crianças que não dirigem, mas qual é o papel da criança, qual é o papel do filho dentro de um carro em relação aos seus pais? Como é que ele pode contribuir para uma melhor educação no trânsito? Primeiro, a gente percebe que muitas delas já conhecem as regras. Então, o objetivo é de que elas tentam, né, através com seus pais, né, chamar a atenção de que aquilo é importante, de que um semáforo no vermelho precisa obedecer aquilo ali. Você obedecer a regra do trânsito, você vai estar promovendo, né, a cidadania dentro daquele trânsito, que é o mais importante, quando você pensa no outro. E a criança, ela vai ter esses valores, quando você conscientiza ela em relação ao trânsito, valores de educação, de obedecer as regras, que não só do trânsito, mas em geral, né, sempre você precisa obedecer as regras que estão aí colocadas ao convívio social, né, e o trânsito, né, não deixa de ser importante nesse estudo, né, nesse contexto. Nesta Semana Nacional do Trânsito, Dourados também desenvolve a sua semana aqui no município de Dourados. Que ações nós podemos contar efetivamente, uma vez que já tivemos dados de que Dourados aumenta significativamente o número de veículos a cada ano, mas também tem uma redução do número de acidentes, inclusive o número de mortes. Mas que ações mais concretas podemos esperar nesse próximo período? A continuação desses trabalhos que já ocorrem na escola, e também há a necessidade de você ampliar para as vias, né? Porque tem sim meios de você tentar sensibilizar o condutor através da fiscalização, através de campanhas educativas, né? Através também de palestras com empresas que têm um número significativo de colaboradores e que usam, né, veículos, trabalham usando veículo, carro ou moto. Então, desta forma, ampliando essas atividades, essas tarefas, para poder, né, trazer assim, bem, dar ênfase ao tema trânsito na cidade de Dourados. Quando você dá ênfase a um tema, você desperta, né, um cuidado maior, né, para cada condutor que está na via. Muito bem, queremos agradecer aqui a participação no programa de hoje do Christian, que está totalmente relacionado no seu trabalho, no dia a dia do trânsito da nossa cidade.